E aí, gurizada, tudo bem? Hoje estamos em Atibaia trazendo aqui o pedido do Igor Rodrigues. Viação Atibaia no Irizarry 6S na linha Atibaia São Paulo. Classe convencional das 8 horas, passagem R$ 23,00, poltrona 4. Viagem direta, trajeto com 62 km em torno de 1h15 de viagem, isso no trajeto real. Informações do site da Viação Atibaia. Vamos então ao embarque dos membros aqui do canal, iniciando pela classe Leito, Daniel Carrassi, poltrona 3, David Ribeiro, poltrona 5, Vanderlei Pacheco, poltrona 9 e Léo Rei, poltrona 12. E na classe Leito Cama, Wesley Silva, poltrona 15. Estes os membros aqui do canal, valeu pela parceria, gurizada. Ok, agora sim, todos embarcados, vamos para a estrada. E para quem vem com a gente, uma boa viagem. Viagem de hoje nos mapas Rotas, EAA e RBR, tudo na versão 1.39 do Euro Truck Simulator. O que for para download, links lá no blog evdobo.com.br, confere lá.
Estamos na Grande São Paulo, seguimos até o terminal do Tietê para o desembarque.
Beleza, pessoal, fechamos aqui a viagem de hoje, pedido do Igor, de Atibaia a São Paulo com a aviação Atibaia. Obrigado por ter assistido. A gente se vê na próxima viagem. Valeu, até mais.